Mas virando a página aqui, ontem a gente chegou a comentar um pouco sobre o assunto, que é tema da nossa enquete de hoje. Pode ser votado ainda nesta terça-feira na Câmara dos Deputados, em caráter de urgência, o projeto de lei número 5595-2020. A gente não ouviu o Augusto ontem falar sobre o assunto. Esse artigo, ele reconhece a educação básica de ensino superior em formato presencial como serviço e atividade essencial. A iniciativa é da deputada Paula Belmonte, do Cidadania do Distrito Federal, que mandou um vídeo para a gente. Ó, vamos acompanhar. Pessoal, estamos aqui na expectativa da votação do projeto 5595. O que significa isso e o que o projeto fala? O projeto faz com que a educação se torne uma atividade essencial. Isso hoje, nesse momento de pandemia e também após a pandemia. Mas ele foi incorporado no texto e que é muito importante a divulgação da boa informação, é que nós colocamos nesse momento, que estamos no momento de pandemia, um protocolo de segurança para que deixe todos os pais e seus alunos, os seus filhos em segurança, e em especial os professores. Então, o projeto está para ser votado, colocando a nossa educação como atividade essencial, o patamar que ela merece, e principalmente, neste momento de pandemia, colocando os protocolos de segurança, e que será feito, sim, por seus estados e municípios, porque lá sabe o que está acontecendo. Pedimos o apoio e pedimos a propagação da boa informação. Muito grata e que Deus nos abençoe. Nessa segunda, a gente debateu um pouco desse importante assunto. O Augusto estava preparando o programa Direto ao Ponto, mas faltou a gente ouvir a sua opinião, Augusto. Olha, Adriana, eu acho que a essa altura do campeonato, eu acho absolutamente essencial essa atividade. Acho que essa altura do campeonato, os pais covardes, as mães covardes, os professores covardes ou oportunistas tinham de se render à evidência de que uma geração já foi traída por eles e outra começa a ser. Nós estamos em abril. As escolas que cobram mensalidade se aproveitam da covardia dos pais e da ignorância dos pais, porque os pais que têm filhos em escolas particulares não podem ser tão imbecis. Os danos causados às crianças, a cabeça delas, são infinitamente maiores do que os causados pela pandemia. Na Suíça, por exemplo, morreu uma criança foi infectada, uma. E as escolas continuam abertas. Aqui, com prefeitos também ignorantes, apoiando e baixando medidas, os pais e os professores já passaram dos limites, né? Estão se transformando em caso de polícia. Eles não têm a menor consciência do que estão fazendo aos filhos, porque são, repito, covardes e não sabem que estão sendo manipulados ou fingem não saber o que dá na mesma pelos sindicalistas de sempre.